Olá, meus amigos do YouTube. Conforme prometido, estou eu de volta aqui para mais um videozinho aí no canal. E o vídeo em questão é a respeito da análise que eu havia comentado no vídeo anterior do jogo The Witcher 3 Wild Hunter, né? E assim, eu já adianto logo que, se eu não me engano, é a minha primeira análise aí de um jogo no canal. Então, não sei se eu vou abordar pontos importantes aí que vocês querem saber a respeito do jogo, quem não jogou e quem pretende comprá-lo. E eu vou fazer assim, uma análise juntamente com a gameplay aí, né? Vamos ver o que que sai. Mas antes de começar a análise, eu vou primeiramente dar uma dica aqui a respeito do jogo também. Deixa eu ver aqui. Não é aqui, é na loja. Pelo que eu fiquei sabendo, esse jogo aqui ele terá umas 16 DLCs e pelo visto serão todas gratuitas. Já tem duas DLCs aí disponível aí na live e é isso que eu vou mostrar para vocês aí. Deixa eu ver aqui todos os jogos. Aqui ó, complementos. O primeiro, conjunto de barba e penteado. Isso aqui ele é gratuito, eu acho que não vai aparecer aqui para mim, ó, porque já está instalado. Personalize Geralt de Rivia ao seu gosto com esse incrível conjunto de barbas e penteados. Beleza. Esse daqui, o primeiro lá do conjunto de barbas e cabelos, eu ainda não consegui alterar no meu, porque eu nem sei onde que é que tem que ir lá no mapa. O segundo é esse aqui, ó, reservado aos melhores guerreiros que servem ao reino de Temeria. O conjunto de armadura temeriana inclui uma jaqueta, luvas, calças, botas, armaduras e armaduras para o cavalo. Ou seja, são armaduras para ele, né, pro Geralt e pro cavalo. E assim, eu pensava que ia estar disponível de forma gratuita, mas não. Você tem que fazer o quê? Lá no Pomar Branco tem aquele fulano lá que nós salvamos ele do grifo lá logo no começo. E ele tem uma loja que ele vende os itens, então é lá. Você vai lá, conversa com ele e vai estar lá disponível para você comprar. E assim, cada item não é tão barato assim não. Tanto é que até agora eu só comprei essa viseira ali do cavalo ali. E só, eu tô deixando para juntar mais dinheiro e já adianto também para vocês de antemão aí que eu já percebi que tem vários bugs lá, vários glitches que o pessoal fala no rolando no YouTube aí a respeito de conseguir dinheiro fácil, que nem comprar conchas e depois desmontar ela, pegar as pérolas e revender, ou seja, é uma forma de ganhar dinheiro fácil. Também tem um esquema das vacas lá e eu não fiz e nem vou fazer. Porque assim como no GTA, nunca joguei com código no GTA, fiz final há pouco tempo no GTA V, sem a utilização de códigos, o mesmo eu vou fazer com esse jogo aqui, ou seja, eu não gosto de ficar usando esse tipo de trapaça, então eu gosto de jogar de forma limpa. A grana que eu tenho no jogo aqui foi graças aos meus méritos, né, que consegui aí, uma caçada alucinante até agora pelo mapa. E vamos lá, vamos começar aqui, deixa eu ver aqui. Começar por aqui mesmo. Assim, eu vou destacar se vale a pena ou não comprar esse jogo, né? Ou seja, eu já havia falado em um vídeo anterior, né, a respeito dos meus jogos de Xbox, que RPG era um tipo de jogo que eu tinha preconceito desde que eu era moleque, devido ao quê? Devido ao Final Fantasy. Porque eu não curto esse sistema de batalha de turnos, ou seja, bate, depois espera o inimigo atacar, depois você vai lá e bate novamente. E assim, eu tinha essa visão pequena, não tinha essa visão tão ampla a respeito dos RPGs. Mas eis que minha primeira experiência mesmo pra valer foi com Skyrim, na época do Xbox 360. Eu pude jogar um pouco, gostei demais. Assim, porque eu curto esses jogos medievais, assim, com dragões. Essas coisas antigas, espadas, tal. E a partir de Skyrim eu comecei a gostar. Aí comecei, depois que eu adquiri o One, eu acho que foi logo quando saiu o console ali, já começaram a pipocar vídeos a respeito desse jogo aí na internet. E eu comecei a já ficar meio na expectativa aí, grande, aliás, né, expectativa. E assim, de começo eu posso assim afirmar que superou as minhas expectativas. Problemas tem, o jogo tem bastante problemas. Não sei se serão corrigidos através de atualizações aí, de patches. Já saíram dois pro PC,
inclusive com melhorias gráficas. Para os consoles aí está prometido, já era para ter saído aí um patch aí de atualização. E pelo que eu vi lá, são mais de 600 melhorias, se eu não me engano. Então eu espero que corrija. Gráfico assim, eu já vou logo falando assim, vamos logo começar pelos gráficos, né? Ou seja, houve downgrade de gráfico, igual saiu aí na internet depois que o jogo foi lançado? Houve, com certeza houve. Ou seja, é uma prática agora das produtoras hoje em dia elas fazerem o quê? Elas costumam lançar ali um vídeo ali, um teaserzinho, falando que é cenas em games, igual desse último Star Wars aí, o Battlefront, eu acho, se eu não me engano. Aí tá lá, cenas em games, ou seja, o jogo rodando. Cara, sinceramente, para quem viu aquele vídeo lá do Star Wars aí, não tem como ser cenas em game ali. Eu acho que nem um PC top de linha ele vai rodar aquele jogo ali com aqueles gráficos, quanto mais um Xbox One, um PlayStation 4 da vida. Então, assim, me lembro também logo quando anunciaram lá, colocar na internet o primeiro vídeo do Assassin's Creed Unity. Nossa, era épico o vídeo ali, graficamente parecia um filme. Então, já virou rotina assim para essas produtoras elas fazerem isso, ou seja, elas lançam ali no comecinho quando elas estão trabalhando ainda no jogo ali, elas lançam um puta vídeo ferradão ali e tal. E com o passar do tempo eles vão lançando outros vídeos e tem delas que deixa até na cara de pau o pessoal comparar ali e ver que antes mesmo de lançar o jogo, através de alguns vídeos, tipo, principalmente vídeos que saem na E3, aí eles pegam de um E3 para outra ali, aí faz a comparação, já vê que houve um downgrade de gráficos. E foi o que aconteceu com The Witcher, ou seja, os primeiros vídeos que saíram na E3 ali, eu acho que foi, não sei se foi na E3 2013, eu acho que foi. Você viu um jogo ali meio que uma paleta de cores monocromática, não tinha, não era muito colorido, igual vocês reparem aí o jeito que tá aqui, bastante colorido, bem diferente. Graficamente assim, houve realmente um downgrade gráfico, mas eu sou assim, eu sou daquele tipo de pessoa que eu não reparo muito em sombra, efeito de luz, essas coisas, e pra mim, mesmo havendo essa diferença gráfica aí, o jogo pra mim, com relação a gráfico, tá dentro do que eu esperava, ou seja, vocês verem aí que o mapa é enorme, um mapa colossal de proporções assim assustadoras, ou seja, é um mapa que acho que é maior até que GTA V, se eu não me engano, GTA San Andreas e Red Dead Redemption. Acho que em relação à quilometragem quadrada, ele tem 136 quilômetros quadrados, ou seja, é um mapa enorme. E um mapa que não é vazio, apesar desse tamanho todo do mapa, você vai percorrendo ele ali, você vai cavalgando ali, ou então a pé mesmo você verifica que há vários inimigos, há coisas acontecendo, há casas, tipo, não é aquela coisa vazia. E assim, vocês reparam também no, principalmente quem joga ali com headset ali, um 5.1, um headset de respeito, até com home theater, que é o meu caso, o áudio ele ajuda você verificar a magnitude do jogo, né? Como que é esplêndido desse jogo, apesar do downgrade gráfico. Você passa assim entre as árvores, você consegue escutar o barulho do vento, tipo as árvores estralando, sabe? Aquelas árvores gigantes, grandes, quando bate aquele vento assim, na vida real mesmo, você. Quem já passou perto já presenciou isso sabe muito bem o que eu tô falando, né? E você repara assim o vento tal batendo assim no, nas vegetações, nas árvores assim meio que de forma natural. O céu tá muito bonito, que é muito real assim o jeito que as nuvens andam ali, que elas se movimentam pelo céu, o cair da noite, né? O anoitecer, a lua. Você repara assim, nossa, só você jogando ali, porque num vídeo assim, às vezes até perde um pouco de qualidade. A lente, ó, no reflexo do sol você dá pra perceber até alguma sujeirinha na lente da câmera. Então, eu gostei do gráfico. No, no, eu acho assim que é o que dava para eles fazerem ali. Não sei se. Eu fico pensando assim, várias coisas na minha cabeça do que. Ah, você pega o Xbox 360, o PlayStation 3, aí pega são videogames ali, se eu não me engano, um tem 256 de memória RAM, o outro tem 512,
E você pega um jogo que nem o GTA V, em que a Rockstar fez um mapa enorme, que é o mapa de GTA V, colocou para rodar nesses consoles que eu acabei de citar, rodou de uma forma satisfatória, um jogo muito bom. E aí você pega um The Witcher 3 aí, nesses consoles novos aí, com 8 GB de memória RAM, aí sobra ali no mínimo ali, se o sistema operacional consome 3, ali vai sobrar 5. Ou seja, eu não cabe assim ainda na minha cabeça, apesar do mapa ser enorme, igual eu acabei de citar, não cabe na minha cabeça que já está utilizando todo o potencial dos consoles e não sei o quê. Eu acho, o que eu penso é o quê? Eles falam isso que é pra eles irem lançando jogos. Ixi, tem inimigo aqui já. Inimigo ali, tá vendo? Ó, já vou adiantar para vocês ali, ó. Tem um 13 ali e uma caveirinha, ou seja. Aquele 13 ali é que eu tenho que estar ali no level 13 mais ou menos para poder ter alguma chance contra eles. E a caveirinha vermelha já tá dando um alerta, ou seja, para mim cair fora que as chances de vencer ali são mínimas. E então, voltando ao que eu tava falando aqui a respeito do gráfico, né? A respeito dos consoles. Então, eu acho assim, eles falam que estão consumindo todo o poder do console, todo o hardware e não sei o quê, mas eu acho que isso aí é uma pura balela. Eu acho que eles fazem o quê? Eles pegam, eles podem consumir tudo que o kit atual de desenvolvimento que os fabricantes disponibilizaram, eles estão consumindo tudo que pode oferecer, tudo que pode extrair do hardware aquele kit. E também tem essa também, pelo que eu vi lá de processador, ou seja, os fabricantes nem liberam todos os núcleos do processador, que nem o Xbox One, eles liberaram o sétimo núcleo aí, inclusive acho que o MotoGP vai utilizar o sétimo núcleo. Então assim, eu acho que eles falam isso, mas não tem como. Apesar do jogo ser super detalhado, um jogo antigo assim, onde a maioria do mapa é em ambientação antiga. Onde a maioria do mapa aqui tem muita vegetação, muita árvore, muito detalhe, muitos efeitos de sombra, efeito na água, efeito de luzes. Os personagens são super bem feitos, principalmente o personagem principal, como vocês estão vendo aí. As roupas, muito detalhadas, dá pra ver nitidamente as texturas e tudo. Só que apesar de tudo isso, eu acho que não, cara. Eu acho que, sei lá, eu acredito que o jogo deva consumir ali uns 3 GB. De memória RAM ali do console, eu acho, né? Porque se for isso mesmo, então esses videogames eles já estão, igual eles falam, já saíram defasados, então vão estar defasados mais rapidamente ainda. E deixa eu subir aqui até para mostrar para vocês aí, ó, olha o tamanho do mapa, a imensidão, até some, né? Não dá para ver tudo aqui, né? E olha lá as nuvens, a movimentação das nuvens. Então, eu achei super realista o sol aqui, os efeitos de luz. Apesar de ser a, né, o jogo aqui de Xbox One, não ser de um PC top de linha, mas tá muito bom. Eu gostei graficamente. É isso. Jogabilidade, já vou adiantar para vocês que a jogabilidade. Nos combates eu até gostei, só que tem pontos a serem melhorados. E eu não sei se esses pontos serão melhorados através de atualizações, não sei nem se eles vão perceber isso. Porque os combates, eu daqui a pouco vou entrar em um combate, mas primeiro vou mostrar para vocês aqui a jogabilidade, ou seja, para você a jogabilidade fora do combate. No caso, para você movimentar o personagem, principalmente quem vem de jogos diferentes, que nem Assassin's Creed e tal, você vai perceber, vai estranhar um pouquinho. Mas para você caminhar com ele assim, ó, para ele não sair peitando tudo, não sair bugando no mapa, nas árvores e tal, ou se você está numa vila, em algum lugar, você tem que mover bem lentamente o analógico. Aí você sobe em algum lugar, você quer descer de algum lugar assim, aí você percebe alguns defeitozinho que nem, tipo, não sei se aqui vai dar para vocês perceberem, mas teve uma parte na beirada de um rio, em que eu fui no, no, na beirada de uma madeira lá que tinha lá. Olha lá, e eu fiquei bem pra fora assim. Aqui tá até pouco, mas eu fiquei bem pra fora da madeira em cima do rio e eu não caí. Ou seja, são detalhes assim relevantes que não vai atrapalhar na jogatina ali, não vai tirar o mérito do jogo. Outra coisa também é que você, muita gente vai concordar comigo aí que jogou. Você tá correndo ali pelo mapa, principalmente a cavalo, você costuma enroscar nas árvores e. Você percebe também ali no mapa, que nem eu já vi árvores fora do chão, assim, você vê, parece que a árvore está flutuando, então é meio estranho.
Já percebi personagens também flutuando. Eu fui numa vila assim, o personagem estava meio que no alto. Mas são bugs assim que, dado o tamanho, a amplitude, né, a magnitude do jogo, assim, não chega a atrapalhar. E repito, não tira o mérito do jogo. Isso aí é o de menos. E nos combates, assim, deixa eu tentar entrar em um combate aqui. Ó, tem um inimigo ali, ó, uma bolinha vermelha. É um lobo. Vamos. Ó, no combate, os movimentos estão rápidos, assim. Bem legal, assim, eu achei. Curti pra caramba. O B aqui, ele faz essa esquiva rápida enquanto eu seguro a defesa aqui com o gatilho esquerdo, porque se eu falhar aqui na esquiva, ele defende, ó, com a espada. O A, ele já rola um pouco. E um defeito que eu achei no combate é o quê? Às vezes você tá lutando ali, perto de uma cerca, alguma coisa, ou o inimigo tá atrás da cerca e você quer pular. Ó, nossa, já veio um monte de lobo. Nem sei se é Alcateia que se fala, não sei. Só sei que eu vou fugir, ou então vou tacar fogo em tudo. Vou usar o Igni, que é o poder do fogo. Então, e aí você não tem um pulo. Você não tem um pulo no combate. Então você não consegue pular cerca e você fica meio preso. Mas no mais, eu achei legal, super fluido assim o combate. Esse negócio aqui, deixa eu voltar lá pra mostrar pra vocês. Aqui são os poderes que eu posso combinar aqui com os ataques de espada. Aqui são as bombas que eu fiz. Eu posso carregar aqui dois tipos de bomba. Fiz essa bomba aqui, Sonho do Dragão. E essa da Colmeia. Eu tenho a besta que eu recebi ao matar o grifo. Se bem que eu vou procurar não dar muitos spoilers, né? Pra quem quer pegar o jogo aí, eu não vou falar muito a respeito da história. Então deixa eu voltar lá no combate. Aí aqui são os poderes, aqui ó. Esse aqui, ó, armadilha mágica. Isso aqui é mais pra inimigos ali que some ali. Inimigos. Como é que eu vou falar? Deixa eu ver aqui no. É que agora me fugiu a palavra. Aqui, vem aqui no glossário, bestiário. Deixa eu ver. Construtos, não é isso? Espectros. É mais contra esse tipo de inimigo aqui, espectros. Essa armadilha. Quer ver? Deixa eu tentar lançar ela aqui. Deixa eu ver se tá nela. Tá. Aqui, ó, você lança ela e se o inimigo entrar nesse círculo aqui, ó, com essas luzes aqui, você consegue tirar sangue dele. Do contrário, você não consegue tirar sangue desses inimigos aí que eu acabei de citar. E a segunda aqui é o Queen, escudo protetor. Isso aqui eu não uso muito. Sinceramente, eu nem usei direito isso aqui. O próximo aqui é o que eu mais uso, que é o Igni, causa dano de fogo. O outro aqui é influencia a mente do oponente, ou seja, você utiliza esse golpe aqui contra o inimigo, ele fica confuso, você se aproveita da situação, vai lá e desfere alguns golpes nele para depois ele voltar ao combate. O inimigo, no caso, né? O próximo aqui é o explosão telecinética. Isso aqui é utilizar também fora de combate para você abrir porta ou algum negócio que está sendo obstruído, alguma passagem. Que velho. Deixa eu ver se eu consigo usar. Não usei. Apertar o A. Pronto. Aqui, ó. Tá vendo? Esse golpe aqui. Deixa eu ver outra coisa. Aqui a besta. A besta, se você vê um inimigo, você aperta rapidamente, ele dá um tiro sem mirar. Agora, se você apertar aqui o RB e segurar, aí surge a mira e você escolhe aonde você quer atirar. E tem vários virotes de besta, tem virotes explosivos, virotes duplos, o virote padrão, acho que é até tem até ali, ó, não tem ilimitado, você pode usar quantos virotes você quiser. Aqui é as plantas, né? Uma coisa que eu faço bastante é andar pelo mapa, e muita gente não faz, é colher todas as plantas que eu acho, porque elas são importantes para você fazer as poções, né? Muitas das vezes você tem o diagrama, tem tudo certinho, só que na hora de fazer uma poção tá faltando alguma plantinha básica ali que você às vezes cansou de passar por ela e não pega. Que nem aqui, ó, aqui tem uma. Outro defeitozinho também no jogo, principalmente em alguns lugares aí apertado ou em certas ocasiões, você vai aqui, ó, que nem aqui. Aqui tá aparecendo o A aqui, beleza, de boa, você aperta aqui, faz o colhe a planta ali, no caso aqui, ó, também. Só que tem lugar que você vai e você fica pra lá, pra cá, mexendo pra lá e pra cá, pra ver se aparece o A, pra você poder apertar e colher o item, e você não consegue. Ou seja, são pequenos detalhes que não tiraram e nem vão tirar jamais
a minha vontade de jogar esse jogo. Eu que estou fazendo tudo, eu estou procurando fazer tudo, tudo, tudo. Ou seja, eu não comecei pelas quests principais, nem comecei pelas side quests, que são as quests secundárias. Eu estou começando aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês aqui. Você vem aqui em missões, ó. As missões principais, missões secundárias, os contratos de bruxos, esses aqui eu estou fazendo esses contratos de bruxo. Esse aqui, ó, tá vendo aqui, ele já até sugere um nível que você deve estar para fazer determinada missão. Que nível 22, eu tô no nível, tô indo para o nível 7, não tem como nem pensar em fazer essa missão, nem pensar em fazer essa. Essa aqui eu arrisquei, que foi a Jenny do Bosque, não consegui, não obtive êxito. Então, desisti também dessa. No momento, não estou fazendo nenhuma dessa, nenhum desses contratos de bruxos. A não ser que apareça mais aí pelo caminho, com level menor ali, compatível com o meu. Depois aqui, caçada ao tesouro. Esse caçada ao tesouro aqui, você tem que ir perambulando pelo mapa. Alguns aqui, está compatível com o meu nível, que nem esse aqui. Só que são em várias localizações. Eles não te dão as localizações exatas no mapa para você ir lá e fazer a missão. Mas eu estou procurando fazer muito isso. Eu já achei muito tesouro escondido, muita coisa bacana. Só que assim, galera, uma coisa que eu percebi: se você faz ali, tipo igual eu, deixei de fazer as missões principais e as missões secundárias. Para fazer o quê? Para me dedicar por enquanto ali pros contratos de bruxo e pelos caçados ao tesouro. Só que os inimigos que você enfrenta ali, que na maioria das vezes estão protegendo os tesouros, nos contratos de bruxo às vezes. Calma aí, eu não sei se nos contratos de bruxo você ganha experiência, mas os inimigos que estão protegendo na maioria das vezes os tesouros perdidos, você não ganha experiência. Tanto é que eu já tenho. Deixa eu até voltar aqui para mim ver aqui quantas horas de jogo eu tenho. Eu já tenho várias e várias horas de jogo e eu, se eu não me engano, tô com 7% do jogo e tô no nível 7, ou seja, não evolui quase nada. Aqui, ó, tô com 6% do jogo. Deixa eu ver aqui, ó. Ver placares de líderes. Só que aqui já tá mostrando que eu tô com 7%, tem alguma coisa bugada. Aqui, ó, tempo jogado 37 horas, ou seja, e meu nível ali, meu nível é, tô indo pro 7, ou seja, tem amigo meu que eu fiquei besta de saber que ele começou a jogar bem depois que eu, quando fui ver, ele já tá no level 12, ou seja, depois ele falou pra mim, ele está fazendo as missões principais ali primeiramente, né? Mas eu não, eu quero aproveitar o máximo do jogo. Isso aqui é um jogo assim, para quem, igual um colega meu, vai ficar, ele vai mudar, e por um tempo ele vai ficar sem internet. Então, isso aqui é um jogo perfeito. Não sei se ele roda ali offline, mas eu acho que deve rodar, porque ele é totalmente offline, ele não tem nem assim possibilidade de trocar um item, igual eu tava comentando com um amigo meu ontem, ou seja, você tem um item ali que o seu amigo tá precisando urgente para fazer uma poção, que tá vai entrar no combate e não acha determinada erva. Aí daria muito bem para você pegar e transferir para ele, passar para ele ou coisa do tipo. Daria para fazer algumas coisas bacanas ali com placar de líderes e essas coisas. Mas não tem, o jogo é totalmente offline. E por isso eu acho que até dá para jogar de boa offline. E aí é um jogo perfeito, eu volto a repetir para quem tá sem internet no momento e quer curtir um jogo legal, quem curte um RPG e tal. E assim, esse jogo aqui, ao meu ver, vai garantir. Pra mim, eu que estou fazendo tudo assim, uma por uma as missões, vai garantir horas e horas de jogo. Pra quem ali pretende fazer tudo no jogo, eles já ouvi falar na internet que são 200 horas. Só que assim, eu acho que são 200 horas se você não perder. Mas no caso aqui, ó, eu mesmo estou jogando aqui, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Aqui, deixa eu ver aqui. Esquema do controle, idioma, não, né? Não é aqui. Carregar jogo. Putz, eu não sei. Ah, é aqui, eu acho. Olha lá. Nível de dificuldade. Ou seja, eu tô jogando em sangue e glória. Nossa, é muito difícil. Pelo menos eu estou achando. Porque qualquer mãozada que o inimigo te dá, ou que nem eu enfrentei um inimigo de pedra numa caverna recentemente. Ele batia o pé ali, saiu uma fumaça, já ia quase metade do meu sangue. Então é muito difícil. Bom, pelo menos esse nível que eu tô, eu já morri várias e várias vezes. Por quê? Você tem que ficar esquivando igual um louco. E é muito difícil mesmo. Tem que ficar usando. Antes do combate, você tem que salvar o progresso para não voltar, não perder tudo.
Aí eu procuro agora fazer o quê? Eu aprendi esse esquema aqui, ó. Um esquema legal, um esquema da meditação, ou seja, você coloca qualquer horário aqui, ó. Aí você aperta o A, ele vai meditar, e ali, ó, tá vendo? Álcool puro é usado para repor itens alquímicos, ou seja, antes do combate eu faço essa meditação, ó lá. Ele passa o tempo. Nossa, ó lá. Que legal. Olha aqui o que tá sendo mostrado aí, que tá aparecendo aí na tela aí para ser contemplado, um grifo. Ou seja, eu só tinha visto um grifo logo no começo, que foi a batalha contra o grifo, que ele arrancou a cabeça do grifo. E aqui tem um grifo aqui, eu nem sei se é um ninho que tem ali, nem sei. Eu vou até correr daqui porque ele tá vindo na minha direção. Ixi, ele vai vir para me pegar, cara. Meu Deus. Deixa eu cair fora daqui. Dá licença, grifo. Tô gravando um vídeo aqui, meu filho. Sai fora, maluco. Tô de boa. Nossa. Eu vou tentar batalhar com esse grifo. Se eu perder, beleza. É. Eu iria tentar batalhar contra esse grifo. Morri. Outra coisa que eu achei um pouco embaçada no jogo são os loads. Ou seja, quando você morre ali é um, sei lá, é um pouco tediante ali os loads. E conforme eu tava falando, aí você utiliza a meditação, e o que a meditação faz? Ele utiliza o álcool puro ali na hora da meditação e repõe seus itens alquímicos. Ou seja, se você não tem mais bomba, não tem mais ali a andorinha, que é uma porção que recupera o sangue, você não tem trovoada que tira mais dano ali do adversário, eles pegam nesse processo de meditação, os itens ali são repostos ali para você, e você pode ir pro combate ali com seus itens tudo cheio, né? É isso que tá me dando alguma chance contra os inimigos, só que mesmo assim eu estou penando, principalmente inimigos mais difíceis. E vamos esperar voltar aqui no. Já voltou, já meio que. Acho que tá anoitecendo. O áudio é outro ponto a ser destacado no jogo. Eu realmente estou curtindo demais assim a dublagem, principalmente a voz assim do personagem principal, acho que se encaixou perfeitamente, né, no que ele é. E o jeito que flui as cenas ali de diálogo, os diálogos também, nossa, é muito legal, muito muito assim profundo. Ou seja, você faz uma missão, aí você tem que escolher ali o que você tem que escolher determinadas frases ali que o jogo te propõe, que vai ali não só mudar o destino ali daquela quest que você está fazendo no momento, como às vezes o futuro ali, o progresso no jogo lá na frente, você vai ver que às vezes mudou alguma coisa a respeito de uma decisão que você tomou num diálogo já que passou faz tempo. Ou seja, é uma coisa bem legal mesmo, bem bem profunda ali, um negócio que eu curti bastante no jogo. Então não fica igual, não é uma coisa que, igual eu tava comentando com um amigo meu, é bem legal até os diálogos assim entre os amigos assim depois que você tá jogando. Aí você pergunta, que nem eu tava perguntando com um amigo meu ontem. Ah, você fez a missão tal? Ah, eu fiz, mas e aí, você escolheu fazer isso? Ah, não, mas eu não escolhi, eu escolhi outra opção. Ou seja, há várias possibilidades para uma mesma quest que você não sabe ali se a decisão que você está tomando ali é certa, se vai te render alguma coisa. Às vezes tem decisões ali nos diálogos que você toma ali que é previsível, que nem você rejeitar dinheiro, você optar por não ajudar uma pessoa, um NPC que está precisando ali da sua ajuda, entendeu? Então, assim, eu achei muito legal isso, o som também. Amigos meus que tem um headset bom da Turtle Beach, aquele PX4, eles elogiaram bastante o som. E até eu que utilizo home theater aqui na medida do possível aqui, quando dá eu coloco ali no por volta do 12 ali, já dá pra sentir ali, né? Dá pra escutar, né? Ouvir a qualidade, que pra mim está excelente a qualidade do áudio. E assim, de momento eu estou curtindo demais, estou curtindo muito o jogo. Assim, não chegou ainda um momento de falar assim, não, eu tô enjoado, eu vou ligar o console aqui para jogar outros jogos, que nem tem outros títulos bons aqui, né? Que o BF mesmo é um multiplayer que toda vez que eu, é um jogo que toda vez que eu entro tem gente jogando multiplayer ali dele. Então,
Não me deu essa vontade ainda de ligar o console e começar a jogar um outro jogo. Sempre que eu ligo aí, desde que eu adquiri o jogo, eu entro, faço algumas missões, passo às vezes um pouco de raiva, mas nunca senti vontade, mesmo com raiva assim de estar enfrentando algum inimigo muito difícil, nunca senti a vontade de desligar ou, sei lá, trocar de jogo. E assim, galera, deixa eu ver aqui se falta alguma coisa. Eu já falei da jogabilidade, falei do gráfico, vocês. Enquanto eu falo aqui, dá pra vocês apreciarem aí o gráfico. Uma coisa que eu achei meio tosquinha, mas não tem como, é compreensível até. É quando você chama um cavalo, né? Que é o carpeado, que ele dá o assovio. É pique Red Dead Redemption. E o cavalo aparece como em um passe de mágica, ou seja, é meio. Mas é compreensível porque, tipo assim, você deixa seu cavalo lá. Ih, caramba, olha os lobos aqui. Esses lobos, olha lá, os lobos tá no nível 5, ou seja, eu tenho chance contra eles. Deixa eu queimar eles pra ver o que dá. É hora de acabar com Outra eles. coisa legal também, super bacana, são com relação às espadas, com relação às criaturas que você enfrenta, que nem tem a espada de aço e a espada de prata. A espada de aço é contra humanos, contra humanoides, eu acho. Assim, criaturas que não tem. Não é tipo, sei lá como eu falo, fantasma, que nem aqueles. Que nem o que eu mostrei lá, eu acho que é necrófagos, sei lá. Então, só que o legal do jogo também, se você não sabe ali qual espada você pegar, primeiro, carne crua é bom para recuperar o sangue, fígado de lobo também é bom. Então assim, primeiro, quando você vai entrar em um combate, ele normalmente ele já puxa a espada certa. Então você já não precisa se preocupar com isso. Mas se você quer saber, ao enfrentar o inimigo, vai ter a barrinha de sangue dele. Se a barrinha dele for uma barrinha branca, ou seja, eu acho que é branco ou é prata, se eu não me engano. Se for uma barrinha branca ou prata, você pode saber que você tem que utilizar a espada de prata. Agora, se for uma barrinha vermelha, que tem uns do lobo aqui, ó, ele tá usando a espada de aço. Ó. Pode ver ali no canto inferior direito ali, ó, tá mostrando que ele está utilizando a espada de aço. Pior que esses bichos são chatos, cara. O combate no cavalo também tá super bacana. Se você tá cavalgando no cavalo assim, você passa perto de algum inimigo, aparece uma barrinha de pânico do cavalo. Ou seja, se aquela barrinha encher ali, esquece, o cavalo vai te derrubar, vai te deixar na mão. E se você não tiver cacife para enfrentar os inimigos ali, sebo nas canelas, pode correr até umas horas. E no cavalo também você. Nossa, eu morri, cara. Meu Deus, tá super difícil. Você tem que ficar assim, ó. Você tem que ficar igual um louco, esquivando, usando defesa. Então, aí se você estiver no cavalo e você quiser golpear os inimigos em cima do cavalo, se você apertar o X ou Y próximo dos inimigos, ele fica em câmera lenta, é um efeito super bacana, legal. Um colega meu até me ensinou isso, eu não sabia. Deixa eu ver se eu esqueci alguma coisa. Aqui é muita coisa mesmo para ser falado, muita coisa para ser analisada. Eu não sei se eu vou passar em branco aqui com alguma coisa super importante, mas assim, escreva aí nos comentários, porque sempre mesmo eu estou respondendo. Quem comenta nos meus vídeos eu procuro sempre responder, até porque eu recebo assim que alguém comenta alguma coisa, já aparece no meu celular que tal pessoa fez um comentário em tal vídeo. Na medida do possível eu já procuro ir lá responder, não deixo ninguém sem resposta. E deixa eu ver aqui se tem mais alguma coisa aqui. Olha lá, no mapa ali, ó, o mapa ali mostra as folhinhas ali verde, são as ervas, aqueles pontinhos onde você tem que seguir para ir na missão. E aquelas passadas, aquela flechinha vermelha para baixo ali, aquele círculozinho amarelo e aquelas pegadas ali ao lado do mapa, aquilo ali é informando quantos passos eu tenho que dar ali até chegar na missão. Ali tem o. Ali é o. A hora do dia ali, o jeito que tá o clima ali, no clima limpo. Abaixo ali tá escrito ali, Barão Sanguinário vai até o Castelo do Barão. Aquilo ali é a missão atual. Não dá pra mim alternar a missão. Dá pra mim alternar a missão se tivesse outra através do RT. Então, aí voltando ao cavalo aqui. Aí você clica duas vezes com o analógico esquerdo, aí ele vem aqui, ó. Aí eu, conforme eu havia falado, ó, eu comprei a viseira. Ficou super legal a viseira no cavalo. Eu vou procurar comprar a sela assim que eu tiver muito dinheiro. Isso aqui são alfajores ali, ó, a bolsinha ali. Ou seja, outro ponto a ser destacado nesse jogo é o quê? É o inventário. Ou seja, você vem aqui no seu inventário,
Primeiramente, aqui são equipamentos, ou seja, aqui são tudo com relação à espada, as suas roupas, as botas. Tem até aqui a cabeça do grifo, que foi um troféu. Aqui são as viseiras do cavalo. Ali no meio, ali nos itens do meio, ali são os itens que estão equipados ali no momento, tanto no meu cavalo como no bonequinho. Aqui eu tenho alforges. Isso aqui é para quê? Se vocês repararem lá em cima, ao lado do dinheiro ali, ó, eu tenho 1.348, tem ali 66/90, ou seja, você começa com 60 ali no máximo, onde está 90, o máximo é 60 que você pode levar ali de peso. Deve ser 60 quilos. E eu já servi o exército, eu já carreguei uma mochila de 30 quilos, sei como é pesado. Então, o maluco aí, ele é guerreiro, carregar 90 quilos, se bem que esse alforges aqui que eu comprei, é para o cavalo, ou seja, esses 30 aumentou para 30, aumentou 30 ali, foi para 90, ou seja, mesmo assim ele carregando 60, se fosse na vida real, o cara é fodão mesmo, carregar 60 quilos nas costas. Se bem que ele não tem mochila nem nada, nem sei onde ele carrega isso. Então assim, aí eu comprei esses alforges aqui, é para quê? Aumentou para 90 ali, então posso pegar mais itens ali pela minha jornada ali, pela minha peregrinação pelo mapa. Né, conforme eu vou fazendo as missões ali. Porque ao chegar a ultrapassar ali o 90, que é o que eu tenho ali de máximo de peso no momento, o que que vai acontecer? Vai aparecer aquele íconezinho, esse ícone aqui, ó, de inventário, esse aqui. Só que em vermelho ali perto da barra de vitalidade dele, do personagem. Aqui que vai acontecer? Vai acontecer que você não vai conseguir correr. Igual ele tá correndo aqui, ó. Aqui eu só tô colocando o analógico pra frente, com todo pra frente. Eu não tô, igual eu fiz naquela hora, eu não tô só relando pra ele caminhar normalmente. Aí se eu segurar o A, ele corre um pouco mais. Agora se a barra estiver cheia, a barra não, desculpa. Se o inventário ali estiver cheio, ultrapassou o peso, o que que vai acontecer? Você não vai conseguir correr, você vai andar lentamente. Então isso aí acaba te atrapalhando. Então eu procurava fazer o quê? Ou vendia os itens que eu não precisava, ou então jogava pelo chão mesmo. Tá vendo ali? Ó, tem um meio que um redemoinho ali no mapa ali. Eu nem sei o que é aquilo. Ou seja, são várias e várias coisas novas a serem feitas, a serem exploradas ali, que eu fico até curioso para saber o que que é. Às vezes eu tô fazendo uma quest e eu vou passando pelo mapa, já vai aparecendo vários textos, várias outras missões para você fazer e você fica até meio que perdido. Ah, será que eu faço essa ou vou em outra? Qual que vai dar mais XP e não sei o quê? Então, assim, é muito, muito, muito conteúdo mesmo. Agora, deixa eu dar uma olhada aqui. Vamos começar aqui. Eu vou dar uma explanada aqui, né, nas informações a respeito do menu aqui. Primeiramente, aqui no glossário você tem informações a respeito de bestiário, tutorial, personagens, criação de itens. Bestiários aqui é com relação aos seus inimigos. Eu vou fazer o seguinte, galera, eu vou dar uma pausada no vídeo aí porque eu me alonguei um pouco aqui, tô conversando muito e minha garganta até tá um pouco seca aqui. Então vou dar uma pausa aqui rápida no vídeo. E logo mais eu volto aí. Beleza, galera? Aguarde aí um. Então, meus amigos, voltei aí, né? Depois de tomar uma aguinha ali, molhar um pouco a garganta, né? A vulgo guela. Porque falar muito aí eu acabo que doendo um pouco minha garganta. Então, voltando aqui, eu vou até falar um pouquinho mais baixo aqui pra ver se dá uma amenizada. O primeiro ícone aqui, né, do menu é o glossário, onde você tem informações a respeito do bestiário. Ou seja, tem aqui os primeiros inimigos aqui relacionados aqui são Cerberos da Caçada Selvagem. Aí o legal, o bacana é o quê? Você vê ali uma criatura e você está com dificuldade de enfrentar ela, às vezes você quer enfrentar aquela criatura, mesmo você estando em um level não compatível, né? Ou seja, um level em que você não tem chance de ganhar, não tem muitas chances, porque já aconteceu isso comigo, de eu estar num level que eu não teria muita chance, mas mesmo assim, devido à minha persistência, eu consegui aniquilar o adversário. Então,
Aqui ele te dá meio que uma ajudazinha, ou seja, para você enfrentar esse inimigo aqui, o que é eficiente para lutar contra ele. Aqui, ó. Bombas de caramba, de mérito. É isso mesmo, bombas de mérito. Óleo de elemental. Igni são os sinais. E o Ash. Ou seja, esses aqui são, no caso, técnicas. Isso aqui são técnicas e produtos aqui alquímicos aqui que você pode utilizar para enfrentar o inimigo. Esse inimigo aqui no caso, né? E conforme vai aparecendo, né, os inimigos eles vão sendo registrados aqui. Aqui são espectros, ou seja, são aparições. Então tem aqui as aparições normais. Isso aqui não, já caiu na rotina, não é tão difícil assim para mim. Aí tem aqui aparições diurnas, já é um pouco mais difícil. Aparições noturnas. Demônio do poço, eu penei um pouco para enfrentar ele. Higiene do bosque, eu não passei. Porque, conforme eu falei um pouco anteriormente, ele tá em um level ali, um level que eu teria chance, eu teria que estar no level 10. Eu tô indo pro level 7, então eu desisti. Aqui tem feras, que são os cães, os lobos e os ursos. Os ursos ali dá um pouco mais de trabalho. Híbridos, que são os grifos. Foi uma batalha épica. A primeira batalha contra o grifo eu achei super bacana. Aqui são insectoides, aracnas, endriungas, operárias, guerreiro endriuga e a Arise. Necrófagos, eu até confundi, eu tinha chamado espectros de necrófagos, isso, a língua enrola. Então aqui tem os afogadores, bruxas aquáticas, os carniçais atrozes, carniçal, nevolosos, essa aqui tá, a família aqui é grande desses necrófagos. E ogroides, até agora só tem um neckers. Aí beleza, aí já dei a dica aí pra vocês e tá na cara, não tem nem como, não é nem dica, né? Porque já tem até, tá até escrito ali, eficiente para lutar contra o seguinte monstro. Aí você vem aqui, vê o que é eficiente, vê se você tem, o que precisa e tal. Aqui é o tutorial de tudo. Tem um pouco de tudo aqui, né? Eu nem li porque é muita coisa, isso aqui é referente até o baralho. Outra coisa interessante, super bacana que eu pretendo aprender é sobre o baralho. É um jogo, nossa, muito intrigante assim, que eu pretendo me aprofundar, ser um mestre ali do baralho. Que eu achei legalzinho até o jeito que é a forma, até os efeitos que fica ali no tabuleiro quando você usa uma determinada carta tal. Então aqui tem tudo a respeito de tutoriais, o que você tiver dúvida a respeito do jogo. Aqui tem uma biografia de cada personagem, eu li só um pouco sobre a Cirilla, que é a Ciri. E ela, nossa, pelo pouco que eu li ali, é uma pessoa meio rodada, que tem muito problema para resolver, uma pessoa que gera muito problema, somente pro Geralt. Que o Geralt, na verdade, para quem leu a história ali, eu procurei ler um pouco a respeito dos livros e dos outros The Witchers, o 1 e o 2. Ela, na verdade, como se fosse uma filha adotiva para ele, e por aí vai. Eu não vou entrar muito em detalhes, senão eu termino só amanhã esse vídeo. Aí tem uma biografia, conforme eu falei, todos os personagens. Deixa eu ver aqui. Aqui é a criação de itens também. O que dá para fazer? O legal aqui do que você pode criar é que assim, além de você ter que ter os ingredientes ali, às vezes você tem que ir num ferreiro para ele fazer aquilo. Aí você ainda tem que ter um diagrama, que eu acho que esse diagrama é um tutorial de como é que faz, sei lá, você tem que achar o diagrama. Esse que tá um verde é que eu tenho tudo, né? Ou seja, eu posso fazer ali, que nem esse aqui, ó, jaquetão de arqueiro de Verden. Aqui, jaquetão de Sidares. Couraça Agriniana. Então esses aqui eu posso fazer. Só que esses aqui eu acho que eu não preciso em ferreiro, eu acho que por aqui mesmo eu já consigo fazer. Eu não vou fazer agora porque eu tô na dúvida. Tem que analisar bem. É um jogo assim, eu. Pra quem não gosta de ler muito, eu não. Apesar que eu não gosto de ler muito. Até eu pensava em princípio fazer
cursar um direito, né? Só que eu pensava, ah, aquele monte de livro, leis e não sei o quê. Eu falei, não, não é comigo não. Mas esse jogo aqui eu falo, para quem não gosta de ler, eu não indico muito. Agora, para quem curte ali parar, analisar, ler tudo direitinho, fazer aquela análise, interpretação de texto e tal, porque querendo ou não, você tem que interpretar o texto ali, várias e várias cartas, livros que você encontra pelo caminho, você tem que fazer uma interpretação ali, você tem que ler, colher as informações e, nossa, é muito, muito, muito legal mesmo para quem curte aí. Lê bastante, vai curtir. Deixa eu ver aqui. Alquimia. Aqui é o que você pode fazer, colhendo as ervas, pegando os itens que você tem, pegando ali os diagramas também. Primeiramente aqui é as bombas. Tá vendo aqui, ó? Você já tem este item, você já tem este item, você já tem este item. Ou seja, eu não preciso mais fazer isso aqui, porque eu já tenho esse item. Mesmo se você carrega, eu acho que duas bombas de cada uma por vez. Então, mesmo que acabe essas duas bombas, para mim repor, eu faço aquele truque lá da meditação. Aí eu utilizo o álcool e repõe. Então, aqui eu não preciso criar mais. É que elixires. Isso aqui eu não sei para que é, mas ele fala ali, tá vendo? Lá na direita fala: dano causado a inimigos regenera vitalidade. Nível necessário, nível 1, aí tá ali relíquia e tal. Aí no meio tem uns ingredientes ali que é para poder ser feito ali esse item. Deixa eu ver o que mais. Poções, poção da andorinha eu tenho, que recupera o sangue. Coruja do mato, essa aqui eu tenho, só que eu nunca usei. Essa do gato é muito boa, eu tive a oportunidade de usar ela em uma caverna. E assim, a caverna tá muito escura, não tinha uma tocha, não tinha nada. Quando eu utilizei ela, nossa, deu aquele clarão. Só que fica tudo preto e branco, mas você enxerga nitidamente. Eu achei super legal o efeito. Mel branco. Esse mel branco aqui é uma coisa que eu tenho que mo mostrar para vocês. É lá na barrinha, no, na tela, né? Nas barrinhas que fica ali no canto superior esquerdo. Deixa eu até voltar lá pra mostrar pra vocês. Ali, ó. Tem ali a barra de vitalidade vermelha, aquela grande, e abaixo tem uma caveirinha e uma barrinha. Ou seja, se você utilizar várias poções ao mesmo tempo, o que que vai acontecer? Aquela barrinha vai começar a encher. Se você utilizar muito, aí o personagem morre. Só que para evitar isso, se você tiver que utilizar várias poções e evitar que ele morra, você tem que utilizar. Deixa eu voltar lá. Alquimia. Fecha aqui, fecha aqui. Aqui. Mel branco. Tá vendo? Reduz a toxicidade para zero e cancela os efeitos de outras poções. Ou seja, ela reduz a toxicidade no sangue do Geralt. Deixa eu ver aqui. Trovoada, isso aqui é para aumentar o dano. Olha lá, aumenta o poder de ataque. Aumenta o dano contra os inimigos. Substâncias alquímicas. Deixa eu ver, isso aqui eu não usei. Nenhuma dessas. Mutagênico azul, não sei. É uma coisa meio complexa também. Mais pra frente eu vou mostrar pra vocês. Não consegui entender direito a respeito desses mutagênicos ainda. Então eu preciso parar um pouco e entender mais a respeito disso. Aqui tem o álcool. Isso aqui é o que eu mais utilizo. Eu achei já várias garrafinhas dessas aqui. Então toda vez que eu faço meditação, consome uma garrafinha dessa. E tem outros aqui, destilado de anão. Eu tenho bastante. E tem um gaivota branca. Olhos. Óleo elemental dá pra mim fazer aqui. Veneno do enforcado. Óleo amaldiçoado eu já tenho, que eu já fiz. Tem óleo. O legal é que você utiliza óleos pra passar na espada, pra aumentar o dano contra o inimigo. Então, assim, é uma coisa muito, muito complexa mesmo. Que você tem que jogar ali pegando as manhas com o tempo. Aqui é o inventário, ou seja, o primeiro aqui são os equipamentos. Aqui é a espada, a espada de aço. O legal também é das espadas é o quê? Assim como seus equipamentos. Bom, galera, voltei depois de mais uma pausa aí para mais um golinho de água. Então, conforme eu havia falado, né, eu estava comentando a respeito das armas. O legal também, outra coisa que eu achei super interessante, é a respeito do reparo nas armas. Ou seja, vocês podem verem ali, ó, onde está marcado aqui, ó, onde estou selecionado aqui, tem uma marretinha ali,
nessa espada. E aqui também nessa aqui, ó. Essas duas são as espadas que. Tudo que tá aqui nessa parte do meio aqui é que está equipado no Geraldão. Vou passar a chamar ele de Geraldão agora. Então, aí o que tem aí, tudo que tem aqui no meio é que está equipado com ele e no cavalo também. Então aqui, a espada de prata, ou seja, ela está danificada e eu tenho que fazer o reparo. Só que o legal é o quê? Se vocês repararem ali, no, logo embaixo aqui, nos itens ali, no canto inferior esquerdo, tem ali 88 barra 108, aí tem entre parênteses um menos 15 e uma marretinha, e tem ali escrito dano em branco. Ou seja, pelo que eu entendi, se eu fizer o reparo nessa arma, o que que vai acontecer? Ela vai perder 15 de dano, ou seja, ela vai perder sua eficácia, não vai ser tão eficaz igual ela era antes. Então, conforme você vai reparando suas armas, elas vão perdendo a eficácia. Então, você vai ter uma hora que você vai ter que se desfazer dela e comprar, ou sei lá, ganhar outra, ou mandar um ferreiro fazer, né? Porque tem isso também de fazer as armas, os equipamentos, armaduras. A mesma coisa com as roupas também, elas vão sendo danificadas. Aqui eu tenho várias, ó. Olha lá. Reparem lá no Geraldão, lá. Essa aqui é a original, eu acho ela super bacana essa daqui. Eu não sei se ela é a melhorzinha. Você tem que fazer uma leitura de tudo ali, ó. Que nem ali a bota ali, ó. Olha o tanto que você tem que ver ali de informações. Resistência a dano perfurante, resistência a concussão, resistência a cortes, resistência a queimaduras. Então tem tudo isso que você tem que avaliar. Às vezes você tá carregando coisa demais, aí o certo é vender, que nem aqui, ó. Tenho duas botas repetidas, então uma aqui eu vendo, eu passo para frente. Isso aqui, para ser sincero para vocês, eu não utilizei ainda, não sei o que que é. Aqui é kit armador de reparo de armadura. Se você estiver longe de algum local para fazer o reparo nas suas armas ou armaduras, você pode usar esses kits aqui, que eu costumo manter sempre esses kits. Aqui tem os birotes de besta cego. Aqui são é um número limitado, não é ilimitado igual tá aqui, ó, aqui no meio. Esses birotes aqui são ilimitados. Aqui é a besta. A calça dele aqui eu tenho que fazer um reparo também. E aqui são essa parte aqui, ó, é a andorinha, poção andorinha, que eu costumo sempre equipar ela, e a trovoada. Esses dois itens aqui, eles são acionados na hora do combate na setinha do direcional. Para cima eu aciono a andorinha e para baixo eu aciono a trovoada. Já as bombas aqui, elas são acionadas de uma forma diferente. Vou mostrar para vocês. Quer ver, ó? Se vocês segurarem o LB, aí ele vai, não precisa nem ficar segurando, você só clica e ele já aparece a informação. Aí você vem em qualquer um dos analógicos aqui, ó, e seleciona. Deixa eu ver aqui, colmeia. Coloquei colmeia aqui. Aí, onde era o RB, onde estava selecionado a besta, se eu apertar o RB agora, ele vai soltar a bomba. Olha lá. Entendeu? E a mesma coisa se você quiser alternar aqui. Então no RB você alterna entre esses três equipamentos aqui. Já que as magias você aciona as magias pelo RT. E o R e o LT ele defende. Eu aprendi, agora eu tô com a mania de entrar nos combates e segurar o LT, porque se caso a esquiva falhe, aí eu pego e utilizo, aí ele pega e defende automaticamente, né? Só que dependendo do inimigo, mesmo defendendo vai sangue. Então deixa eu voltar aqui pro inventário. Aí tem aqui as coisas. Essa cabeça de grifo aqui, eu não sei o que eu vou fazer com ela, vou pensar ainda o que eu faço com ela. E as coisas que você não quer, quando você chegar em algum mercador, algum cara que tem em loja, aí você pega e tem a opção de vender. Beleza. Aqui tem muito item. Óleo híbrido, eu não utilizei, eu criei. Esse óleo necrófago, óleo amaldiçoado, eu também não utilizei. Aí aqui é o que eu falo. Podem verem aí, ó. Eu cliquei na carta só para vocês verem. Isso aqui é uma das menores cartas, porque tem umas que tem muita coisa, ó. Muita, muita mesmo. Por isso que eu volto a bater na mesma tecla. Quem curte ler, esse jogo aqui é super indicado até nisso. Agora, quem não curte muito, e quem não curte muito diálogo também nas conversas, ou seja, curte mais ali um jogo de ação, pá, porrada pra tudo quanto é lado, sai de um combate, entra em outro. Eu realmente não indico muito esse jogo, até tem muita gente nos fóruns muita gente que tem esse pensamento, não curte esse tipo de jogo, aí vai lá, critica, tal. Claro, é a pessoa que não curte, é o gosto da pessoa, entendeu? Eu já curto, e só que não, também não tenho nenhum, não tenho a falar mal de quem não curte, né? Cada um tem o seu gosto.
Então, são livros e mais livros. Aqui, ó. Olha o tanto de coisa. Imagina você ler isso aqui tudo, tal, pegar as informações, ficar com ela na cabeça, tal, não sei o quê. Então é muito difícil mesmo. E assim, quando você pega um livro, uma carta, alguma coisa, ela vem pro inventário. Aí você lê aqui, ela aparece uma missão. Então, a maioria das vezes, aí desbloqueia uma missão, você vai lá e faz a missão, ou deixa para depois, ela fica registrada lá. Aqui são Samum, que é as bombas. Deixa eu ver aqui. Coruja do Mato, o gato que eu já utilizei, o mel branco eu não utilizei, cerveja. Isso aqui, ó, isso aqui são itens para recuperar o sangue, que recupera pouco a vitalidade dele, não sei por quê. Tem cerveja, se você utiliza cerveja, ele fica com a visão turva, ou seja, tipo distorcida como de um. Eles tentaram chegar perto de que um do que enxerga um bêbado, entendeu? Aqui são alquimia e criação de itens. São tudo aqui é tudo itens para serem utilizados em alquimia, ou seja, você criar poções, um monte de coisa. E tem coisas aqui para serem vendidas, coisas super valiosas, que nem tem coisas que podem serem desmontadas e tal. Eu já desmontei um colar, já rendeu bastante dinheiro para mim esse colar. Aqui, ó. Isso aqui eu desmontei também, ó. Pó de esmeralda. Aqui eu tenho pó de rubi. Pó zerricano. Pó de ametista. Diamante. Então tem muita coisa aqui que eu nem vendi ainda. Vamos ver o que que vai dar. Aqui são alguns itens de missão. Tal. Isso aqui eu ganhei da última missão. Olho de Nehalene. Isso aqui é quando tem alguma porta assim que ela fica meio que brilhando, meio que tremendo. Você utiliza isso aqui que ele libera a passagem. Que são os itens que você pode vender. O que eu não entendi são essas moedas aqui. Pelo que eu fiquei sabendo, você tem que utilizar essas moedas aqui, ó. É, são moedas, ó lá. Pode trocar por coroas no Banco Vivaldi Novigrad. Pode trocar por coroas no Banco Vivaldi Novigrad. Ou seja, são moedas locais que você pode trocar pela moeda que você utiliza ali, que é o principal. A moeda que você utiliza para comprar as coisas. Boneca, aqui tem caveira, tem boneca de magia negra, tem prato, tem escada, tem um monte de. Que nem falar minha avó, tem um monte de birundanga aqui que eu nem sei pra que eu vou utilizar. Acho que a maior parte delas aqui eu vou vender. Beleza? Aqui é o inventário, não sei se passou alguma coisa que vocês não viram. Aqui agora o mapa, vocês vão terem aí uma noção do tamanho do mapa. Ou seja, o mapa, se não me engano, ele é dividido em quatro ou cinco partes. Aqui é uma das partes, aqui ó. Tem essa ilha aqui, eu não fui, nunca fui nessa ilha. Aqui eu acho que eu fui uma vez só. Novigrad, Velen, Pomar Branco. Vocês me desculpem aí que minha filha tá dormindo aqui do meu lado e ela tá um pouco gripada. Mas isso aí são coisas que acontecem. Então, aí tem aqui, conforme eu estava falando, tem o mapa é dividido aqui, né? Aqui eu também acho que eu não fui. Aqui eu acho que é o começo, é o castelo lá dos bruxos. E eu estou aqui no momento. Então, aqui eu acho que é a menor parte aqui de mapa aberto. Eu fiz bastante coisa aqui, procurei fazer tudo que tinha aqui. Aqui são essas plaquinhas verdes aqui, são os locais de viagem rápida, ou seja, você chega aqui. Aí você pode selecionar outra plaquinha, ele vai rapidamente, você não tem que ficar vagando pelo mapa até chegar em determinado ponto. Aqui são ninhos de monstro, costuma dar XP. Aqui o legal aqui desse local do poder aqui, você vai aqui, nesses locais do poder aqui, é que aqui tá aparecendo porque eu achei esse local aqui, mas quando você não tem acesso ainda a ele fica escondido, então ele não vai estar mostra aqui no mapa. Só que você encontrando esses locais de poder, você segura o A, ele adquire uma habilidade, aí você pode utilizar em uma parte ali do mapa que eu vou mostrar pra vocês aí. Do mapa não, do menu. Deixa eu ver aqui. Aqui eu já havia mostrado as missões principais, secundárias, contrato de bruxos, caçado de tesouro, as missões completas. Aqui não tem muito mais coisas. Personagem. Aqui é um local que assim é meio complexo e para ser sincero para vocês, eu não sei se eu vou passar informações certas.
assim como as informações que passei anteriormente aí. Se eu passei alguma informação errada, vocês me perdoem, mas o intuito aqui é de ajudar, de dar uma visão aí para quem não comprou o jogo e para quem pretende aí comprar, né? Tá com, né, nessa expectativa. Aqui assim, pelo que eu entendi, ó, tem esses mutagênicos aqui. Olha lá, o mutagênico de grifo, mutagênico verde, mutagênico menor azul, mutagênico menor verde. Então, é assim, de começo você pega esse mutagênico aqui, ó, dá pra você alterar ele, ó. Você coloca ele aqui e selecionar espaço. Eu selecionei no azul ali. Só que vocês perceberam que tinha um mutagênico vermelho aqui. E essas habilidades, que são habilidades o quê? Você libera essas habilidades aqui através de. Eu acho que quando você upa de level, você ganha uma habilidade. Você achando aqueles locais de poder, você também ganha uma habilidade. Então, cada habilidade dessa, que nem essa aqui, ó. Essa de baixo aqui, que é transe de batalha. Ali tá 1/5, ou seja, eu ainda posso upar essa habilidade mais 5 vezes, 5 níveis, e para ir aperfeiçoando ela. Só que assim, as habilidades aqui são habilidades de ataque e habilidade vermelha. E eu coloquei um mutagênico azul, então eles não combinam. O certo é você fazer igual eu tinha feito aqui, ó. Coloca o mutagênico vermelho, pode ver que apareceram aqui linhas que se entrelaçam aqui entre eles. E aí eu tenho aqui o mutagênico e as habilidades de ataque, isso aqui melhora tal. Isso que eu não entendi muito bem ainda, para que serve fazer esse entrelaçamento aí para ver o que que dá. Aí aqui, conforme você vai adquirindo as habilidades, olha lá, eu tenho um ponto disponível. Aí aqui, tá vendo ali no vermelhinho, tem 3/20, ou seja, eu usei 3 habilidades. Eu desbloqueei 3 habilidades aqui de 20 disponível. Aqui, ó, tem 20. Essas aqui tudo apagada, que nem abriu ainda. Eu nem posso comprar. Eu posso desbloquear, aliás, essas duas, porque eu tenho um ponto ali. Então eu posso comprar uma dessas duas nesse momento se eu quiser, mas eu não vou utilizar agora. Essas aqui são de ataque, né? São habilidades de ataque. Aqui são habilidades de. Deixa eu ver. De sinais. Ou seja, é para você aperfeiçoar os sinais, né, que você possui. Aqui são habilidades de poções ou coisa do tipo, para você aperfeiçoar os poderes das poções, tal. Eu comprei essas três, ó. Aí você lê aqui, nossa, é muito tempo que você tem que perder. Você vai verificando tudo, ó lá. Nível atual aumenta o limite para overdose com poções em 1%. Duração da poção mais 5%. Então, são coisas que você tem que ver, às vezes, utilizar, ver se tá certo e tal. Aqui, deixa eu ver aqui, Sol Estrela, Instinto de Sobrevivência. Essa aqui eu já não sei o que que é, e aqui são os mutagênicos que eu tenho disponíveis aqui. E aqui, desse lado, eles vão liberando conforme você vai upando de level, que nem aqui, ó. Esse espaço está bloqueado, desbloqueado no nível 8, aqui no nível 10. Esse espaço do mutagênico no 9 e assim por diante aqui para baixo. Então isso aqui é a melhoria do seu personagem ali no resumo básico ali do que significa isso aqui. Isso aqui é meditação, conforme eu falei para vocês, tal. Não sei para que serve, se tem outro objetivo a meditação. Até agora eu descobri que é somente para isso, para você alterar ali o período, né, do dia, da noite, e também restaurar ali os seus itens ali, né? Deixa eu ver. Acho que é só isso. Ali em cima ali tem informações do dinheiro. Não sei se é gold que se fala. O peso, o nível. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. É, acho que é só isso. Ali aquela barrinha amarela ali, ó. Embaixo da caveira, onde tem a barrinha de toxicidade, aí tem ali o símbolo do poder, do sinal que eu estou utilizando atualmente. Eu vou colocar aqui o Igni. Olha lá, mudou. Agora tá um triângulo e estava escrito Igni, apagou. Se eu utilizar ele fora de combate, ele até que volta rápido. Você vai ver que a barrinha vai sumir, ó. Reparem lá. A barrinha sumir, ela volta rapidamente. Só que em combate ela costuma ser um pouco mais devagar. Entendeu? Aquela flechinha ali, depois do fim da barra de vitalidade, eu não sei para que serve aquela flechinha branca. Não sei, vou descobrir ainda. Quem souber, me avisem. Eu agradeço pela ajuda. A barrinha branca também em cima da vitalidade. Aquela barrinha. Fininha ali, eu não sei para que serve. E aqueles três pontinhos ali embaixo da barrinha amarela ali do sinal ali do poder ali, ó.
Eu não sei para que serve também. Ali abaixo ali daqueles três pontinhos, quase no meio ali da, não no meio da tela ali, mas no meio, no canto ali, sendo no canto tem a minha espada. Tem uma espada que está vermelha, ou seja, está danificada. Uma parte da calça está danificada, então, ou seja, eu tenho que fazer o reparo. E por aí vai. E eu acho que por enquanto é isso, galera. Eu não sei se eu esqueci alguma coisa importante. Eu falei de gráficos, que apesar do downgrade eu curti. É um jogo assim que, além do mapa ser enorme, ser vasto, ter bastante missão, bastante coisa para fazer. Não ser aquele mapa vazio, aquele tédio e tal. E por ser um mapa grande, tem esses alguns errinhos, alguns bugs aí, tipo de enroscar no mapa, essas coisas que eu citei logo no começo do vídeo. E que pra mim, eu achei que, assim, eu acho que esse jogo aqui começa assim ser um divisor de águas assim com relação aos jogos da geração passada e dessa geração, porque esse jogo sim, eu acho que a geração passada não conseguiria rodar, ou seja, mesmo que eles diminuíssem um monte de efeito. Então eu espero daqui pra frente que os jogos, principalmente RPG, saiam assim, com essa qualidade e tal, com esse tamanho de mapa, com tanto de missão, com a dublagem perfeita. Uma coisa legal também é que é muito gratificante, apesar dos altos impostos, das altas cargas tributárias, as empresas estão investindo aqui no mercado brasileiro. Por quê? Porque é um mercado que está crescendo muito e o mercado de games é um mercado que movimenta até mais dinheiro que a indústria do cinema. E aqui no Brasil está em ascensão, apesar da crise que está atualmente instalada aqui no Brasil. E apesar dos impostos, conforme eu já falei, mas mesmo assim eu vejo que as produtoras aí resolvem investir, principalmente a Microsoft. Eu não me canso de falar, a Microsoft tem que tirar o chapéu para ela com relação a isso. É uma empresa que dá muito valor ao mercado nosso aqui, ao mercado nacional. E é isso. As dublagens eu achei excelente, o áudio também achei excelente. E o meu veredito final, assim, eu posso garantir para vocês que, se fosse para me dar uma nota de 0 a 10, eu ficava com 9 ali. Só não dou um 10 por causa dos bugs. E ainda se esses bugs forem corrigidos através de atualizações, aí com certeza ali eu, na minha lista, sim, eu colocava como forte candidato ao jogo do ano. Eu daria um 10. Não sei vocês, é uma opinião particular minha, é claro. Ixi, lá vem um grifo de novo. Acho que por aqui deve ter algum ninho de grifo. Então, assim, espero que vocês tenham curtido a análise aí. Eu vou dividir, eu acho que em duas partes, porque vai ficar uma análise muito longa. E se eu esqueci alguma coisa, vocês comentem aí. Eu faço um breve vídeo aí só pra mostrar alguma coisa. Até porque, assim, uma análise, eu me alonguei muito, porque uma análise você faz um. Você pega os tópicos básicos ali de uma análise, que nem você aborda ali pontos importantes de jogabilidade, da gráficos, fator replay, diversão, que eu até esqueci de falar, mas diversão desse jogo aqui é garantida. Você pega a respeito de som, tal, essas coisas, os defeitos de bugs, igual eu falei, e faz ali um breve comentário. Já eu não, eu procurei aqui nesse vídeo mostrar tudo e um pouco mais a respeito dos menus, das alquimias, dos mutagênicos, do personagem. Eu mostrei do mapa, mostrei das armas, mostrei um monte de coisa e ainda eu tenho certeza que ficou faltando coisa importante. Aqui, ó, tem uma aparição aqui, ó. Acho que é uma aparição diurna. Olha lá, ela sumiu, tá no level 3, ou seja, eu tenho que correr daqui. Aqui deve ser algum local que deve ter alguma coisa importante, que eles estão guardando aqui esse local. Tem, eu já percebi que no mapa tem, como se diz, tem construções, cidades enormes, só que eu não fui nessas cidades ainda enormes. Eu fico perambulando por vilarejos, tal, andando pelo mapa. E antes que eu me esqueça, para finalizar aqui, um defeitinho aqui que eu já até tinha me esquecido é com relação a o personagem nadando aqui, né? Ou seja, Geraldão. Às vezes você fica aqui preso, você tá navegando. É que aqui tá muito muito limpo, tal, não tem como enroscar em nada, mas você vai a algum lugar assim, alguma caverna, alguma coisa, você tem que mergulhar para sair em uma outra passagem. Às vezes você aperta o B, que o B é para subir assim para a superfície, ele fica enroscado e isso aí às vezes dá um pouco de tédio.
E também na água que você só pode utilizar a besta. Ou seja, tem inimigo que vem. Se você deixar o inimigo chegar próximo, somente no nível que eu tô aqui, ele dá uma mãozada, igual meu sangue tá ali. Acho que uma mãozada que o inimigo dá, dependendo do nível que ele tá, né? Ele já acaba te matando. Então você, ao avistar um inimigo, você usa o poder de bruxo, que é, você segura o LT aqui, que é o botão. Deixa eu ver se é LT. É, LT, que é o botão que defende nos combates. Aí você fica essa visão assim, ó. Tudo que é importante, ele aparece essa visão aqui, ó. Então, quando você entra na água e quando tem um inimigo, ele fica com uns círculos brancos, né? Aí você vê um inimigo de longe, que nem na água aqui, é que aqui não tem inimigo. Deixa eu dar uma mergulhada aqui para ver se aparece algum inimigo. Não apareceu. Então, quando você vê um círculo branco, você vê que aparece o sangue dele, já coloca a besta e já começa a atirar. Porque eles vão se aproximar rapidamente, até porque são inimigos aquáticos, então acho que eles levam uma vantagem sobre o Geraldão, porque ó, ele é um pouco lento, até para nadar na superfície, ele é um pouco lento. Então esse aí é um outro defeitinho tal, mas repito, não tira o mérito do jogo. E é isso aí, galera, eu vou ficando por aqui, já me alonguei demais, espero que vocês tenham curtido, compartilhe o vídeo aí para divulgar aí minha primeira análise. Me desculpem aí um pouco o amadorismo, a tosse da minha filha. É, eu devo ter parado um pouco o vídeo aí, porque para tomar um golinho de água. E é isso aí. Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido. E em breve eu trarei mais gameplays aí desse jogo aí que eu considero um dos melhores aí do ano aí, com certeza. Beleza? Um grande abraço, fiquem todos com Deus.